E aí galera, passando aqui no início do vídeo para convidar vocês a conhecerem também o meu segundo canal. Lá eu faço um conteúdo relacionado a jogos novos, gameplays, notícias em geral, tudo relacionado ao mundo dos jogos. Conheçam também o meu segundo canal, o link está na descrição desse vídeo. Olá meus amigos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Quem fala com vocês é o Big. E pessoal, é o seguinte, estamos hoje aqui jogando no PlayStation 5 porque recentemente eu fiz uma enquete na aba comunidade aqui no canal perguntando para vocês quais jogos de PlayStation 4 vocês teriam interesse de ver rodando no monstrão aqui o PlayStation 5. E muitos desses comentários, antes de tudo, muito obrigado a vocês que interagem nos vídeos e na comunidade também quando eu faço alguma pergunta. Muito obrigado a todos, foram muitos comentários e muitas sugestões de jogos que vocês vivem me enviando para estar mostrando aqui no canal. Obrigado a todo mundo. E um desses jogos então, pessoal, foi Shadow of the Colossus. Eu vou estar mostrando aqui para vocês a versão remake de Shadow of the Colossus, que é uma versão que foi lançada para PlayStation 4 em 2018. Falando um pouco sobre Shadow of the Colossus, é um jogo lançado em 2005 para PlayStation 2. Foi de lá então, que foi um dos primeiros jogos, na verdade, que eu comecei a jogar no PlayStation 2, junto com Resident Evil 4 na época e God of War 1. E galera, logo em seguida, no PlayStation 3 também houve uma versão para PlayStation 3 do Shadow of the Colossus, e em 2018 foi lançado o remake do mesmo para o PlayStation 4, e é essa versão que a gente vai estar jogando aqui hoje, só que rodando no PlayStation 5. Lembrando que no PlayStation 5 não existe exatamente uma versão para o Play 5 desse jogo, mas o jogo está incrivelmente bonito rodando no PlayStation 5. E se você tiver uma imagem, uma internet boa e uma televisão 4K, vocês vão ver tudo isso aqui que eu estou postando em 4K para o YouTube. E galera, é o seguinte, vamos aqui, vou mostrar um pouco de gameplay para vocês, para a gente ver como é que está o jogo. Como vocês conseguem ver, o jogo está muito bonito. A gente tem dois modos de gráficos desse jogo, que é o modo desempenho, que a gente vai rodar em 60 FPS cravados, ou no modo cinemático, que é esse que eu tô jogando, que vai trazer altas resoluções. Eu acredito eu que não é em 4K, mas fica muito, muito bonito. É um trabalho muito, muito incrível da galera da Bluepoint. E vamos aqui, pessoal, para quem não conhece Shadow of the Colossus, é um jogo em que esse jovem, ele está aqui para poder salvar a amada dele. E para isso ele tem que derrotar seres gigantescos. E só assim existe a promessa que ela voltará à vida após derrotar a todos. Para que eu não tenha falado alguma besteira, e vamos aqui, jovens. Bom, galera, esse jogo basicamente você poderia chamar que é um joguinho de escalada. Mais ou menos, né? Só isso não, tá? Como eu já zerei, já platinei o jogo, já fiz todas as conquistas, eu tô com uns itens aqui que eu não deveria estar nesse momento da gameplay, mas vamos que vamos aqui. Faz de conta que você não viu esse paraquedas que saiu das costas dele, tá? Faz de conta que isso nunca existiu, jovens. Vamos pulando aqui. Eu tô muito enferrujado nesse jogo, eu jogava muito Shadow of the Colossus. Já fiz diversas e diversas lives enfrentando os monstros e zerava esse jogo dentro de uma live só, galera, pra vocês terem noção. Demorava, eu nem lembro quantas horas demorava, era de 3 horas de live, eu acho, que pra zerar esse jogo. Isso sabendo de tudo, manjando de tudo a nível speedrun. Vamos lá. Tá saindo da jaula o monstro, né? Assim? Olha como isso tá bonito, cara. E é porque eu vou falar pra vocês. Meu monitor nem é tão bonito assim. A qualidade gráfica dele nem é 4K. E eu tô achando incrivelmente bonito o que eu tô vendo aqui. Vamos provocar o grandão. Abriu o olho. Caraca, velho. Vamos lá. Vou tentar lembrar aqui como é que faz pra matar eles, tá? Lá vem. Cacildes. Eu me lembro que eu faço isso aqui opcionalmente, se eu não me engano.
Abaixa aí, meu querido. Isso, abaixa. Pra quem não conhece Shadow of the Colossus, a gente tem que derrotar cada um desses monstros aqui, esses colossos, esses gigantes. E tem que arrumar maneiras de poder subir nele e atingir os pontos vitais deles para poder derrotar. Não pode ser em qualquer local, não. Você percebeu que ali onde eu bati nele, tinha um selo, uma luz branca saindo daquele local, e é ali onde eu tenho que meter a espadada, galera. O próximo ponto, se eu não me engano, é aqui do lado. Como eu estou muito forte, se eu não me engano, essa gameplay aqui é um New Game Mais 3. É a terceira vez que eu vou zerando nesse save aqui que eu encontrei. De 2018, na época que foi lançado, se eu não me engano, ele foi lançado em janeiro, esse jogo, de 2018, ou foi em fevereiro. Eu não me lembro muito bem, já faz tempo, hein? Tem uma parada muito legal, galera, que é o modo câmera do jogo, onde eu posso tirar foto. Opa! Pera aí, meu querido. Onde eu posso tirar foto aqui, ó, e posso fazer altas e altas capas dos vídeos, thumbnails aí, se é muito incrível. Vou até tirar uma foto desse momento aqui, que ficou sensacional, vocês não acham? Posso chegar muito próximo deles aqui, ó. Quem sabe isso aqui não seja a capa do vídeo, hein? Só que eu acho que vai pegar aquele símbolo ali. Pronto. Ele já vai morrer. Eu creio que a próxima espadada que eu mandar aqui, ele vai morrer. Nossa senhora, olha aí. Vou matar, sabe como? Assim, ó. Nesse momento vocês podem chorar se quiser, tá? É permitido, ninguém vai tirar onda de você. É, bateu uma nostalgia agora, cara. O jogo está extremamente bonito. Isso aqui é uma tela de load disfarçada. E essas telas de load, elas não carregam tão rápido como a gente pensa. Porque, como eu falei, esse jogo é uma versão de PlayStation 4 rodando no PlayStation 5. Ele não teve uma atualização e provavelmente nem terá para a próxima geração. Eu creio eu, né? Aqui uma cutscene do jogo que eu também vou pular porque não é o foco desse vídeo. É apenas apresentar para vocês um pouco de como que está o jogo. Ele está muito, muito bonito. Minha meta para esse ano de 2021 é adquirir uma TV 4K ou um monitor 4K para poder fazer mais conteúdos desse nível aqui para vocês e poder ver o que, que eu estou gravando realmente em 4K, porque eu não estou conseguindo ver isso em 4K. Eu agora estou transmitindo para vocês em 4K. Galera, então é isso. Esse aqui é o início de uma série no canal que eu quero trazer jogos de PlayStation 4 ou PlayStation 3, enfim, rodando no PlayStation 5. Eu sei que PlayStation 3 nem 2 roda no PlayStation 5, tá? Não existe essa retrocompatibilidade, mas existem jogos do 2 e do 3 que vendem e dá para rodar no PlayStation 5. Eu quero trazer também God of War, GTA, quero trazer outros jogos aí de PlayStation também que vocês me pediram lá naquela comunidade. Eu vou tentar trazer o máximo possível aqui, o mais breve possível. Galera, então é isso. Quem gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like para poder fortalecer o canal, ajudar também a gente a se motivar a trazer mais conteúdos desse tipo. Esse é um tipo de conteúdo que eu gosto muito de trazer aqui pro canal, mas eu faço esse tipo de conteúdo lá no meu segundo canal, tá bom? Quem tiver interesse de ver gameplays completos e lives desses jogos assim de PlayStation 5, é lá no meu segundo canal. O link está na descrição. É do primeiro link na descrição, é o link do meu segundo canal, beleza? Show! Então é isso, galera. Eu vou fechando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu! Falou!